Olá, tudo bem? Irei resolver uma questão sobre probabilidade elaborada pela banca FAUEL para o cargo de secretário escolar, Prefeitura de Jaguapitã. O enunciado da questão é o seguinte: três sorteios são realizados entre três amigos. Em cada sorteio, um dos amigos é selecionado aleatoriamente e ganha R$ 50. Não há qualquer restrição de que um dos três amigos seja sorteado mais de uma vez. Portanto, eu posso sortear a mesma pessoa nos três sorteios, pois ele disse isso. Não há qualquer restrição de que um dos três seja sorteado mais de uma vez. Qual a probabilidade aproximada de João não ser sorteado nenhuma vez? Então, o que é que a gente quer saber? A gente não quer sortear João. João não vai ser sorteado no primeiro sorteio. João não vai ser sorteado no segundo sorteio e João não vai ser sorteado no terceiro. Recordem que esse I nos remete a uma multiplicação de probabilidades. Então, a chance de João ser sorteado no primeiro sorteio é de 2 em 3. Eu não quero sortear João, então vou sortear um dos dois amigos. Mesmo assim, eu sinto para o segundo sorteio e para o terceiro. Multiplicando 2 por 2 por 2 dá 8. 3 por 3 por 3 dá 27. 8 sobre 27 é a nossa probabilidade. Como ele quer em porcentagem, a gente pega 8 sobre 27 igual a x sobre 100. Menos pelos extremos, vai dar 27x igual a 800. Então, divido 800 para 27, que vai dar aproximadamente 29. Portanto, a chance aproximada de João não ser sorteado em nenhum dos três sorteios está na letra B, é o valor que mais se aproxima de 29, 30%.